Fala galera, tudo bem? Aqui sou eu, Mauro Fernandes. Gostaria de oferecer essa canção lá para a cidade de Balsas, Maranhão. E em breve eu estarei lá fazendo aquele show. Beleza? Diga logo que te trouxe aqui. Fala que eu tô louco pra saber o que fez você mudar tão de repente, o que te fez pensar na gente, por que voltou aqui? Fala que você não me esqueceu, que a solidão não doeu só em mim. Eu não posso acreditar nessa mudança, onde a fera vira santa e quer voltar pra mim. Será que foi saudade que te machucou por dentro, que te fez por um momento entender de solidão? Será que foi saudade que te fez quebrar a cara? Sou doença que não sara dentro do seu coração. Paixão.